Bem, enquanto Tomás chega, vamos apresentar a proposta LAC 2028, versão 1, que é adicionar um descritor breve ao Código de Identificação de Políticas. Então, vamos a convidar o Hugo Salgado para que apresente a proposta e nós lembramos que tem 7 minutos para fazer a apresentação. Adiante. Olá, muito obrigado, Ariel. Oi, obrigado, Ariel. Minha apresentação se vê todo. Aqui está a minha apresentação. Está tudo bem? Sim, perfeito. Muito obrigado. Minha proposta é muito Minha simples. proposta é simples e concreta. Algo assim como A cinco. mudança representa, vamos dizer, 5 palavras do texto. E se trata de, bueno, como E trata-se, como diz o título, é fazer um descritor breve. não sei se será mais correto. Que é um nome que eu encontrei, mas que é Word. assim como uma palavra-chave, um keyword, ao código de identificação das propostas de políticas. Que problema tenta resolver? Qual problema tenta resolver? Principalmente, a ideia da proposta é ajudar na discussão das políticas, que é uma coisa que nós já discutimos há algum tempo e que acreditamos que começa a se complicar cada vez mais. Eu considero que é difícil, às vezes, acompanhar as conversações, principalmente para pessoas que nem não estão sempre, todos os dias, lendo as discussões. Por exemplo, o meu caso, que eu tenho certa quantidade de horas que eu utilizo para revisar as listas, e às vezes é difícil acompanhar as conversações e discriminar os temas. E às vezes eu estou interessado em algumas políticas e algumas não, que podem estar mais distantes da realidade de cada uma. E às vezes a busca na interface é um pouco complexa. Então, a ideia da proposta é uma mudança muito simples, mas que eu penso que vai ter um impacto muito alto, que seria melhorar a usabilidade da plataforma. Aqui eu quis mostrar qual é o formato atual que é encaminhada à lista do fórum. No subject, no assunto do correio, diz o código, o identificador que o LACNIC assigna a cada uma das propostas. E também vem nos 3 idiomas oficiais. Então, vamos ver no, no próximo, na próxima imagem, dificulta um pouco o acompanhamento. Como eu já falei, aqui está todos os códigos e todas as os fios de conversação, e essa imagem eu tirei da lista do fórum, e também acontece a mesma coisa nos leitores de correios os normais, que nós utilizamos para ter acesso às propostas. Então, essa proposta propõe acrescentar um descritor breve, que também poderia ser chamado keyword ou código mnemotécnico, que possa ter 2 ou 3 palavras que possa estar mais próximo à nossa memória humana para ter acesso ao conteúdo dessa proposta, como eu estou mostrando aqui. Seria fazer um fingerprint, em termos informáticos, do título. Então, nesse caso, por exemplo, seria acrescentar um descritor breve ao código de identificação das propostas de políticas, e seu descritor breve seria descritor breve. Seria dar uma informação mais, um novo campo que se pede aos identificadores, e esse subject adicioná-lo. E, embora essa mudança seja muito pequena, eu penso que ajudaria na legibilidade. Aqui há alguns exemplos que eu tirei de outras propostas que estão no site, que são desse ano, e como eu pensaria que seria o descritor para cada um deles. Essa não é uma ideia nova, está inspirada fortemente no caso de IATF, onde a discussão dos estándares, padrões de protocolo também é realizado através de listas de correio e um fórum aberto. E nesses documentos utilizam um código, um número,
durante a sua discussão, também utilizado um recurso mnemotécnico, como eu estou falando aqui. Aqui tem algumas das discussões que já foram dados na lista. Eu agradeço as devoluções que vocês me deram e todos os apoios. Depois podemos ir trabalhando isso com mais calma na discussão da lista. Eu vou gerar uma nova versão, considerando todas essas discussões, mas eu tentei por aqui para que vocês tenham uma impressão do que nós poderíamos melhorar. Por exemplo, se há uma proposta que talvez não seja necessário que tenha um descritor breve, mas utilizar o mesmo título, está bem, mas eu penso que esse título deve ser descritivo e que eu penso que o título deveria ser mais comprido e o descritor mais breve. Também, qual formato seria bom utilizar? Isso deveria ser bom falar com a equipe do LACNIC, que eles fazem o envio dessas propostas. E, basicamente, é isso. Mas é uma proposta que é muito eficiente. Eu já encaminhei há algumas semanas e, basicamente, aqui eu queria fazer a apresentação e ter o seu feedback. E se vocês consideram que é uma solução um problema e se vocês pensam que vale a pena trabalhar sobre isso, eu penso que sim. Eu penso que a mudança no desenvolvimento das políticas, eu penso que é importante. Talvez nós temos que trabalhar com ferramentas diferentes. E eu penso que é uma decisão que nós deveríamos tomar como comunidade. Eu penso que isso seria tudo, Ariel. Tomás, não te preocupes. Bueno, muchas gracias, Hugo. Bem, muito obrigado, Hugo. Como falou o Hugo, é uma proposta recente, portanto, não tem ainda análise de impacto por parte da equipe do LACNIC. Eu gostei, Hugo, porque você já incluiu as perguntas para discutir. Então, iniciamos o tempo de discussão de 10 minutos. E vamos ver que perguntas temos dos participantes. Lembro para vocês que temos 141 participantes. Então, por favor, mandem as suas perguntas, por favor, tentem não fazer um bate-papo, nem responder uns aos outros ali no Q&A. E o nosso super secretário, Carlos Atahualpa Martínez, vai nos responder. Obrigado, Tomás. Espero que agora estejam me ouvindo melhor. Eu troquei de fones. Eu tenho duas perguntas. Tenho dois comentários. Ricardo Patara, que comenta em espanhol e diz: totalmente de acordo, embora seja simples, como disse o autor, é muito bem-vindo e traz muitos benefícios. Show de palestras, concordo, porém, eu penso que pode ser simplificado e eu não pediria consenso nessa versão. Entre outras sugestões, eu indiquei em que lugares acrescentar um novo campo, porque não fazê-lo diretamente no título. Penso que o problema é o procedimento da equipe, que envia um assunto muito comprido e deveria ser apenas o título e o ID em espanhol e pronto. Não sei, Hugo, se você quer falar alguma coisa sobre isso. Obrigado, Ricardo Scholdi. Sim, penso que o assunto de definir se é suficiente com o título, penso que nós poderíamos falar muito mais sobre isso na lista. E eu também gostaria de falar que na mesma lista, em nome da equipe, considerou que podemos fazer mudanças efetivas, sem que seja uma mudança na política. Eu também gostaria de falar com a equipe e ver se podemos fazer algumas melhorias sem levar isso até o final, mas qualquer ajuda pode ser bem-vinda. Obrigado, Hugo. Temos outra de Guilherme Pagliero. Acompanho a proposta, tem toda a razão, Hugo. É muito fácil para aqueles que não acompanhamos o fórum, é muito fácil para nós nos perder. Obrigado, Guilherme. E por agora, isso é o que eu... E por enquanto, isso é tudo o que eu tenho, três expressões a favor. Muito bem. Temos 8 minutos de discussão.
Vamos esperar algum tempinho mais para ver se chegam outras perguntas. Novos não apoios. Ou se chegam outros apoios ou não apoios. Sim, eu só queria dizer, claro, não he visto... Eu apenas queria dizer que eu não vi pessoas que não estivessem de acordo. Eu penso que vale a pena continuar trabalhando e ir falando, principalmente com a equipe, porque isso vai trazer mudanças na forma em que eles trabalham. Então, sim, me desculpe. Vamos, Tomás. Hugo, a sua ideia é apresentar uma nova versão baseada nessas mudanças? Sim, exatamente. Eu apresentaria uma nova versão para a lista. Eu tenho outras duas que também estão a favor. Se ele é a Direct, Conference Direct, diz. É um nome esquisito. Às vezes aparecem nomes esquisitos, mas isso não é novidade. E diz apoio à proposta. E nós, e também temos Anonymous Attendee, que é a favor, que eu penso que simplifica o tratamento das políticas. A outra, uma outra. Rolando Ricapa. Rolando Ricapa comenta, apoio simplificar. Talvez seja uma metodologia para escolher esse descritor e o título de encaminhamento de e-mails que esteja incluído, mas sem ser cumprido. Não fica muito claro se está a favor ou em contra da política. Ricardo, Rolando, eu vou te agradecer se você pode dizer se está a favor ou não. Sim, aí ele diz que está a favor. Sim, a favor. E Rolando aclara que sim. Que então, Rolando esclarece que sim, que está a favor da proposta. Muito obrigado. Bueno, creo que estamos, le podemos dar más tiempo a la siguiente. Então, nós podemos dar mais tempo para a próxima proposta que podem chegar. Também chegam mais. Roger Ximenez disse, excelente proposta, a favor. Augusto Maturin acompanha a proposta, embora eu gostaria que seja uma nova versão redefinindo as discussões que surgiram na lista. Russell Bean, de acordo, fazer mais simples sempre é melhor. Russell, eu também não entendi se você está a favor ou em contra da política. A favor, disse Russell. A favor, estou a favor. Obrigado, Russell. César Labrador está de acordo. César Labrador está a favor da política. Asael Fernandes comenta que está de acordo. Asael Fernandes comenta que está de acordo. Bueno. Bem. Eu creio que estamos bem com isto. Penso que estamos bem com isso. Não sei o que você acha, Ariel. Ariel sempre tem um script. E se eu não leio, eu me perdo. Então, eu começo a dizer obrigado, Hugo. Até amanhã. Não, mas então, agora vamos medir a temperatura da sala para levar em conta na hora de considerar o consenso. Então, a versão em espanhol, eu penso que aparece a palavra votação, e se não é uma votação, não vai ganhar se sai mais a favor ou mais em contra. Aqui é uma maneira de medir a temperatura da sala, o que vamos fazer agora. O resultado não vai indicar que uma proposta passe para o consenso ou não, principalmente quando o autor diz que vai escrever uma nova versão. Então, vamos avaliar, vamos medir a temperatura da sala e, por favor, se vocês, se é possível mostrar o poll, ok. Já pus o temporizador, te aviso. Está já o temporizador, vou te avisar. Aqui eu estou com um telefone que tem números. Incrível a tecnologia, incrível. Não, me apareceu aqui, aqui eu estou com o alarme. Que é isso? Agora sim.
Você não deixou alguma coisa no forno? Que houve um alarme? Não estaria cozinhando alguma coisa? Ficou gelado, Tomás. Desde que começamos com a pandemia, também estou de professor. Uma menina em terceiro grado até... Estou de professor de uma menina que está na terceira série e também de pré-cálculo na era hora, na Então, as minhas atividades são muito variadas. Sim, alguma vez eu tinha que trabalhar. Bueno. Vamos a dar... Aí está. Então. Perfeito. Aqui temos o resultado. Que interessante que houve um em contra. Que interessante, eu vi um em contra. Seria muito interessante saber por que razão votou contra. Sim, a verdade. Sim, seria bem interessante. É estranho que existam propostas com tantas pessoas a favor na primeira versão. Realmente gostaríamos de saber por que essa pessoa que votou contra. Lembrei que esse único voto em contra ou em contrário pode fazer que a proposta não atinja consenso contra 30 ou 40 que estão falando que sim. Acá escriben en mayúsculas. Ah, Jorge. Está bien, pero no es una razón. Jorge escribió con mayúscula, pero no es una razón válida para hablar que somos contra. Estamos hablando de la propuesta, no del procedimiento. Muchas gracias. Bueno, ¿cómo sigue mi script? Bom, como continua meu roteiro? Aqui está. A proposta LAC 2028, versão 1, acrescentar 1, do escritor curto, ainda está em etapa de discussão inicial, que vai ainda ter que passar por 8 semanas de discussão, que vai completar em 18/11/2020. Ela vai ser discutida e nós, a partir daí, vamos comunicar à comunidade se a proposta atingiu consenso ou não. Por isso, convidamos todos vocês para continuarem a discussão na lista de políticas. E eu quero acrescentar, como pediu Hugo e para todos os autores, por favor, façam todos os comentários na lista de políticas, favor, contrário, em contrário. Especialmente para saber o que temos que melhorar de cada uma delas. Muito obrigado.